somos uma empresa que há mais de 13 anos investimos em tecnologia e capacitação para levar o supply chain da sua empresa a um outro nível. Bem-vindos à Level Group. A Level nasceu de um sonho de resolver os problemas da cadeia de abastecimento. Nosso propósito maior é difundir os preceitos do Fair Trade e gerar resultados sustentáveis para vocês. Nosso time de soluções e tecnologia é altamente especializado na transformação digital dos processos de supply chain. Você prioriza o seu negócio e nós cuidamos da gestão dos seus serviços, garantindo a continuidade e a eficiência das suas operações. Nossos profissionais são especializados e continuamente capacitados para garantir a melhor compra e o compliance da sua organização. Então, se você pensa em supply chain, a Level sempre terá uma solução para atender. Somos o One Stop Shop. Parece mais um dia normal nos escritórios Regos, mas não é. Eu vou mostrar um pouquinho da minha rotina aqui no escritório para vocês. Então vem comigo, vocês vão conhecer um pouco mais. Vocês vão conhecer um pouco da minha rotina aqui dentro, como são as minhas manhãs no escritório. E depois eu vou mostrar um pouquinho de como a nossa ONG trabalha e como a gente está instalado aqui nos escritórios Regos. Vamos tomar um café comigo. Café pronto. E a minha máquina, minha, porque faz todos os meus textos. E a Jaqueline encaderna pra mim. Agora tem tudo. Vamos lá no escritório. Aqui então é a minha sala, onde eu acompanho todos os projetos, tudo que tá acontecendo. Olha a pilha de texto. Olha quanto texto eu gravo, gente. Que é a nossa sala de reunião. Aqui é um escritório que a gente trabalha juntos e tem o administrativo da ONG. Várias coisas acontecem aqui também. Fiquem ligados, porque em breve a gente vai mostrar um pouco dos projetos e como a Regos também está muito ligada a esses projetos que a gente tem feito. Não percam que vem muitas novidades por aí. Beijo! Bom dia, pessoal. Aqui é a Laís Macedo, presidente do Elite Futuro. E damos início a mais um Intalks Empreendedorismo. Hoje a pauta é boa, a pauta é quente, é promissora, é tabu e é cheia de oportunidades. E vocês vão ver, aguardem, essa live ela começa agora. A gente vai junto aqui nos próximos 60 minutos, aprendendo e se inspirando com a Marina Raton, ela que é a fundadora da FIO. Hoje nós vamos falar aqui sobre um mercado bastante polêmico e igualmente oportuno. Depois da beleza, o lucrativo mercado de autocuidado mira o sexo como caminho do bem-estar feminino. E foi assim que a Marina, ela que é entusiasta de relações mais tech humanizadas, assim como um futuro mais diverso e inclusivo, que acredita em inovações que geram impacto positivo na sociedade e é comprometida com esse propósito, fundou a FIO, que é a primeira fintech brasileira focada no bem-estar íntimo e feminino, e dentro desse conceito de bem-estar sexual. Inovação, liderança feminina, design de produto adequado ao público feminino, qualidade, rompimento de tabus, empoderamento de mulheres pelo reconhecimento e valorização do bem-estar íntimo. Essa é a FIO, essa é a nossa pauta, que eu convido vocês para compartilharem essa live, interagirem aí no chat com a gente, mandarem perguntas, comentários. Vamos romper tabu, vamos falar de negócios, de oportunidades e dessa jornada cheia de propósito e realização da Marina. Marina, seja muito bem-vinda, muito obrigada pela participação.
Ai, obrigada a você pelo convite, Laís. Estou super feliz de estar aqui, me sinto honrada. E vai ser ótimo contar essa história da Fio, das Sex Techs, essa nova jornada, né, desse novo segmento para vocês. Bacana, estou animada para te ouvir. É, quero, enfim, ter uma aula desse mercado. Esse mercado é novo para mim. Sou uma entusiasta da Fio, cliente. E até, ontem eu fiz uma enquete no meu Instagram, foi curioso o quanto de polêmica eu gerei. Primeiro que teve um lado de muito apelo sexual, que não faz o menor sentido, porque eu tava falando de business. Do outro, muito tabu, do tipo, Laís, você tá botando essas coisas no seu Insta. Mas a grande maioria falando sensacional. A gente não encontra lugares para falar sobre isso. E a gente está falando aqui de um mercado, até estava olhando o meu Insta agora para revisitar a minha pesquisa. E aí eu perguntei o quanto as pessoas consideram esse mercado promissor e o quanto consideram tabu. 88% consideram ele promissor. Tem os outros 12% no tabu, mas a gente está falando de 88%. Foi uma grande massa aqui de respostas, tive um bom volume. E, no geral, os meus seguidores são empreendedores, são os filiados aqui do Lead Futuro. Então, eu imagino também que são pessoas já mais conectadas a esse mercado. Quero escutar a Marina, porque eu imagino que quando a gente amplia essa lupa, o cenário, talvez, de pessoas que consideram esse mercado tabu seja bem superior a esses 12%. E eu perguntei se as pessoas compram produtos eróticos. E aí, sabe o que foi muito engraçado? As pessoas não estavam respondendo as minhas perguntas, porque eu ia saber quem elas são. E aí, no meu último stories, eu falei, eu sei que tem muita gente aqui que está incomodado, está com vergonha. Volta esses stories e responde. E aí, todo mundo comentava. Pô, mas eu não estou confortável de você saber que eu compro produtos eróticos. Eu falo, gente, escuta o que você está me falando, né? Pelo amor de Deus, eu tô feliz que você compra. Eu também compro. E aí, tem até uma outra pesquisa, quero escutar deste público-alvo. Mas li também que quase 80% dos consumidores são mulheres. E aí o curioso foi que o meu Instagram apontou a mesma coisa. E eu também quero te escutar, Marina, porque como uma mulher consumidora, eu não me sinto conectada aos produtos que eu encontro no mercado. Não tem nenhum apelo feminino na minha percepção enquanto consumidora. Enfim, aqui explorei outras pautas e a grande maioria também votou que o tabu e a vergonha são as principais dificuldades do consumidor no acesso a este mercado e, consequentemente, no consumo. Mas vamos voltar. Marina, eu quero entender como é que você chegou, né? Há pouco tempo, a Fio tem tido resultados surpreendentes, mas como é que você chegou nesse mercado? Bom, antes de tudo, a Fio é uma plataforma de pesquisa de bem-estar sobre intimidade e, por consequência, sobre sexualidade. O que a gente faz muito bem é conversar com o cliente, pesquisar, co-criar, trazer a visão dessa consumidora para a formação do produto, para a pesquisa, e a partir desta visão, construir produto. Então, além dos nossos produtos na Fio, a gente tem um pilar de conteúdo que é muito forte, né? Porque passa também pela educação sexual. Então, a Fio tem um ano de operação, a gente já tem uma jornada aí bem interessante. Ela nasce dessa exata percepção que a gente tem, mercado muito grande, demandas muito grandes, problemas muito grandes, que são a base, né, de qualquer inovação, mas a gente ainda tem um viés de tabu e de gênero quando a gente fala de intimidade e sexualidade, especificamente feminina, que é o ambiente que a Fio navega, né? A gente trata-se para mulheres, entendendo que mulheres vêm de diferentes jornadas. Mas a Fio nasceu dessa percepção, a gente nasceu pesquisando, então a gente fez um ano de vida no mês passado, em outubro, mas a gente já nasceu pesquisando em grupos com mulheres, em redes, em Zoom. Veio a pandemia, a gente continuou pesquisando para entender como é que estava esse termômetro, esses números da sexualidade da mulher brasileira. Então, a gente começou perguntando quais são as principais dúvidas, onde elas conversam, e vieram insights assim, muito básicos, que mostraram para a gente que essa mulher está numa jornada ainda muito de tabu, permeada por tabu, por pouco espaço, muitos problemas e poucas soluções. A gente perguntava, por exemplo, você sente desconforto na hora da relação sexual, né, para algumas entrevistadas? Muitas diziam, uma grande maioria, diziam que sim. Eu sinto desconforto. E aí, na hora de perguntar a solução, mas o que você faz em relação a isso? A pergunta na sequência era, nada. Eu me acostumei. O que chancela muito uma pesquisa macro que existe, que comprova que quase 40% das mulheres do Brasil sentem desconforto na hora da relação sexual. No longo prazo, isso pode parecer um papo assim de sexo, do erótico, mas no longo prazo isso determina muito a saúde também, como é que acontece essa construção da intimidade, com a própria intimidade com o corpo,
com o próprio corpo, que vai refletir muitas vezes na saúde da menopausa, né, na relação dessa mulher com a menopausa. Então, no final do dia, a gente está falando muito de construção de saúde, de bem-estar, né? É, a gente, além dessas perguntas sobre o pano de fundo, né, do bem-estar, da sexualidade, a gente perguntava muito sobre produtos. E o que a gente descobriu é que a jornada da experiência de compra desse tipo de produto erótico, se para muitos já está superado, para um outro tanto que é a maioria, ainda gera muito desconforto. Ir na farmácia, pegar um lubrificante numa gôndola, que muitas vezes é a gôndola masculina, pôr na cestinha, ficar na fila, ou entrar num sex shop. Muitas vezes essas mulheres dividem o computador com o filho, com o marido. Então, tem toda essa questão. A gente explorou muito a fundo a experiência de compra, o produto em si, né? É o que a gente percebe que muitos desses produtos, lubrificante especificamente, que é um dos nossos produtos, eles estão muito orientados para a experiência masculina, eles não consideram que tem um grupo de mulheres que tem vaginismo, vaginite, que demandam ativos mais naturais. Nas pesquisas, Laís, a demanda de insumos naturais, né, de ingredientes naturais, de um produto mais natural, veio muito forte, que vem muito de encontro com nossos novos hábitos contemporâneos, né, a gente usa qualquer shampoo que a gente usa hoje de gôndola, de mercado, é um produto natural, vegano. Por que com a intimidade é diferente, né? Por que a indústria ainda não está olhando a partir dessas necessidades das clientes? Embalagem. Então, a gente estudou tudo que comporia um produto ideal para essas mulheres e a gente trouxe. E mais do que isso, além do produto, só para finalizar minha fala, a gente entrega muito conteúdo, porque a gente descobriu também que são poucos os espaços onde mulheres falam de sexualidade. Aqui, a gente não pode deixar de falar que isso vem como consequência desse avanço das mulheres em vários espaços. A gente já chegou em vários espaços, na liderança, na academia, nas grandes empresas, né? Enfim, presidência e tal, mas esse espaço, o território da sexualidade, é um território que as mulheres ainda não entraram, que ainda existe muito tabu. A gente é forjado aí pela revista Playboy, pelas mulheres, enfim, a gente sabe que o mundo ele fala mais da sexualidade masculina do que a feminina. Então, esse território, para ela falar, tirar as dúvidas, muitas vezes não acontece no próprio ginecologista, ela ainda tem muita vergonha de levar esses assuntos, e a internet é esse grande canal onde ela tira as dúvidas. Por isso que o pilar de conteúdo para a gente é muito importante para complementar essa jornada dela de uma sexualidade mais positiva e saudável. Eu acho isso incrível, por isso que eu me entusiasmo tanto com a proposta da Fil, né? Eu acredito que no final do dia vocês concluem esse propósito num produto, né? Eu acho que é ali que você tangibiliza. Mas eu vejo exatamente dessa forma, vocês são algo muito mais amplo. Eu não entro no Instagram de vocês só para ver um lançamento de produto, eu gosto de ler o que vocês postam, é muito informativo. E são coisas que a gente não fala sobre, né? E quais são as nossas barreiras de diálogo? Os homens nunca tiveram nenhuma dificuldade de explorar essas questões sexuais em rodas de conversa, porque também tem uma questão cultural que ali só enaltece o quanto de repertório ele tem nessa conversa. Nós, mulheres, se a gente projeta essa conversa numa roda feminina, já é desconfortável. Uma roda, então, mista, enfim, completamente desconfortável, mal visto, julgado, enfim, a gente entra em questões muito profundas. E hoje, Má, o que você encontrou? E, pessoal, não deixem de interagir, perguntem, quebrando o tabu já pelos comentários, né? E quando vocês chegaram no resultado dessa pesquisa, que eu acho sensacional que vocês fizeram, qual foi o público-alvo, né, que vocês encontraram? E esse público que você mapeou há um ano atrás, é o público que existe hoje consumindo os produtos da Fil? Nossa, essa pergunta é muito interessante, assim, eu adoro discorrer sobre ela, e acho que fala muito também dessa jornada do empreendedor, né? A gente tinha uma hipótese de cliente no começo das pesquisas que foi se moldando muito. A gente descobriu, por exemplo, que existem muitas mulheres, e cabe falar aqui que nós somos uma população que envelhece, né? Mas que muitas mulheres que já estão nessa entrada da menopausa, no começo da menopausa, que a gente chama de perimenopausa, que são clientes que estão demandando muitos produtos, e esses produtos não existem. Essa é uma fração, assim, do mercado, né, do potencial mercado, que ela é excluída pela indústria. Essa mulher, ela chega nessa idade da vida com uma bagagem de experiência, de vivência, né, de vida, assim, já num outro momento, mais madura, de qualidade de vida. Então, ela demanda um produto mais especial, mais cuidado, né, mas bem desenvolvido. Então, este grupo para a gente é um grupo que foi surgindo nas pesquisas e na medida que a gente vendia.
A gente descobriu também que tem mulheres, e esse papo também é muito novo, né? As mulheres que saem de uma gestação, e beija, saiu da gestação, bebezinho em casa, 3 meses, que é o puerpério, que é um assunto que é novo, né? A gente fala recentemente sobre ele. Como é que é essa retomada da vida sexual dessa mulher que passou por tantas mudanças, que agora tem uma criança em casa, como é que ela se reconecta com o marido depois de grandes transformações no corpo? Então, esse também é um público que é muito forte na FIU. A gente descobriu que tem muitas mulheres com questões muito particulares do ressecamento vaginal, né? Porque quando a gente pensa de um lubrificante, a princípio a gente pensa em algumas coisas, um sexo anal, não sei o quê, mas a intimidade feminina é muito sutil, é muito sensível, é muito maravilhosa, mas é também muito, muito sensível. Às vezes um estresse, às vezes uma pílula anticoncepcional, às vezes inputs que são muito subliminares refletem na qualidade do pH e, por consequência, no ressecamento. E aí aqui cabe falar que a gente está passando por saindo de uma pandemia global. Imagina o número de mulheres que ficaram estressadas nesse quase 2 anos de pandemia e que precisaram de lubrificante. Então, a gente foi descobrindo esses clusters na medida que a gente entrevistava. A gente tem um trabalho, Laís, aqui muito forte, está muito próxima do consumidor e de grupos que não necessariamente são consumidoras, né? Então, a gente vai extraindo muito insights, chama junto essas mulheres para cocriar mesmo, testar protótipo, e aí a gente vai descobrindo quem são esses grandes grupos. Mas, de qualquer maneira, o que a gente sabe aqui na FIU é que a jornada da intimidade, essa formação da jornada da própria intimidade na mulher, ela é muito rica e ela passa por muitos momentos. Então, não necessariamente uma mulher que tem ressecamento vai precisar de um lubrificante. Às vezes ela está numa fase dessa jornada que precisa. E esse olhar é muito decisivo para a criação de um produto, porque a gente não está falando de um produto medicamentoso necessariamente. Às vezes é uma fase de bem-estar, né? Só de estresse, enfim. Então, a gente tem esses grandes grupos aqui na FIU, mas para os outros produtos a gente vem pesquisando outros clusters por aí. Nossa, é muito interessante escutar isso, e aí me desperta uma outra reflexão. A gente está falando aqui dessa bandeira fortíssima e necessária de educação, que é assim que você acessa seu público. Mas quando a gente também amplia essa lupa na pauta educação sexual, a gente enfrenta uma série de barreiras, ausência de informações na formação do ser humano. E aí, Marco, vocês como detentores de tanto conteúdo, de tantas habilidades de coletas dessas informações, de escala desses dados e de impacto com eles, vocês olham para este lado da FIU, né, como uma possibilidade de ampliar essa atuação na educação, falar com outros públicos, eventualmente começar na infância, na adolescência, né, toda essa discussão em que momento esse tema deve ser inserido. Mas vocês já olham no modelo de negócio de vocês para ampliar esse diálogo e esse conteúdo? Total, total. E claro que a gente vai fazendo isso na medida, com a nossa capacidade, né? Porque nós somos uma empresa que acabou de fazer 1 ano, uma startup que acabou de receber investimento. Então, a gente tem muitas vontades, mas ainda tem aquilo que a gente consegue fazer no momento. Mas para te falar um exemplo, a gente já tem há muito tempo alguns grupos muito chaves e que são muito disseminadores, que retroalimentam a FIU com informação, mas que a gente também consegue entregar produto e levar outros temas. Mas tem dois grupos que são muito chaves para a FIU. A de fisioterapeutas pélvicas, que a gente descobriu que são profissionais que atendem as mulheres nessas situações particulares, né, da sua intimidade, da sua sexualidade, das próprias ginecologistas. Então, vou te citar um exemplo. No mês passado, a gente fez uma roda de conversa com mulheres que acabaram, ou que estavam, ou que saíram de um tratamento oncológico, por exemplo, que é um momento onde elas demandam um lubrificante de maneira muito forte, porque é um tratamento muito invasivo, é um tratamento que tende a ressecar a pele, isso tem por consequência o ressecamento da intimidade. Então, o lubrificante, ele é quase que o melhor amigo dessa mulher que está passando por essa jornada. A gente trouxe essas mulheres, trouxemos também algumas profissionais, ginecologistas, mastoterapeutas, enfim, para compor essa roda. E aí é muito interessante, porque a riqueza, assim, que a gente gera ali, ela também volta para o consultório, porque quando a gente traz uma ginecologista para falar com a gente sobre a necessidade de falar de sexualidade nesse momento dessa jornada, de certa forma, a gente está dizendo que tem mais mulheres que precisam desse tipo de olhar, né? Que uma pessoa, enfim, especificamente uma mulher, passando por esse momento, também tem que ter sua sexualidade preservada. E de pouquinho em pouquinho a gente consegue abranger esse tema e
fazer com que mais e mais profissionais tenham esse olhar para a mulher, né, durante esse momento. E o mais interessante é que isso tudo só aconteceu porque quase um ano atrás, durante as pesquisas da FIU, uma das entrevistadas, que também era uma paciente que tinha acabado de sair de um tratamento oncológico, quando ela foi ao seu ginecologista, ela perguntou dessa retomada da vida sexual dela, dessa, né, que queria, enfim, voltar a saber todos os cuidados. E o profissional disse para ela que ela não deveria se preocupar com isso, porque ela já estava viva e só aquilo bastava. Então, assim, de pouco em pouco, de engajamento em engajamento, de conectar em grupos de ginecologistas e de fisioterapeutas pélvicas, de janelas como essas aqui que se abrem para a gente falar sobre o tema, é uma maneira da gente falar sobre sexualidade, tirar um pouco também esse tabu de que sexo é necessariamente vibrador, é uma coisa vermelha, preta, de escuro, no fundo do quarto, assim, sabe? Sexualidade é muito sobre o nosso corpo, saúde, é muito sobre as coisas que a gente constrói sobre a vida, na conexão com o nosso próprio corpo, e mais especificamente na mulher, é sobre menstruação, é sobre puerpério, é sobre menopausa, enfim. Então, é uma troca muito dinâmica. A gente tem os nossos canais, né, de blog, Instagram, onde a gente fala muito sobre esse conteúdo, mas de maneira muito ativa também, quase num marketing de guerrilha, no corpo a corpo, assim, a gente também vai se conectando com esses grupos para fazer essa percepção, esse tema da sexualidade se disseminar da melhor maneira possível. E sempre respaldado pela ciência, tá? A FIU, ela tem um compromisso muito grande com ciência, com embasamento científico, com pesquisa, com a Anvisa, então a gente está sempre assim, muito olhando também para a própria determinação da OMS em relação à saúde, que para a OMS essa percepção de sexualidade, ela passa tanto pela saúde física quanto pela saúde mental, então a gente está muito bem equiparada assim, nesse sentido para disseminar esse conteúdo. Nossa, e quando você fala aí de saúde física e mental, é inquestionável, né, o impacto da sexualidade nessas duas bandeiras. A gente olha para uma pandemia onde nós acentuamos, né, nós tivemos uma crise sanitária, econômica, política, mas tivemos uma crise mental, de saúde mental, a gente só está colhendo os frutos agora, explorando um pouco mais sobre ela agora. Em contrapartida, diante dessa pandemia, desse momento dentro de casa, né, uma empresa que nasce na pandemia, já começa por aí, mas o que vocês viram se reconfigurar no comportamento das pessoas diante desse emocional tão instável? Mas também foi essa estabilidade emocional que levou as mulheres a olhar mais para si, para essa rotina de bem-estar íntimo, eventualmente se expor um pouco mais. Porque nós vimos aquele boom de skincare, né? Era todo mundo fazendo skincare, dica de skincare. E aí a gente começa, então, a entender, tá, as pessoas já têm agora um movimento de um olhar mais para si, né, a parte da beleza. Na pandemia, agora eu levantei várias bolas aqui, vamos cortar de uma vez, mas eu falei de saúde mental, falei desse olhar da mulher, consciente ou não, mais para si, talvez mais consciente na realização desse skincare. Sim. Mas tá, esse momento dessa saúde íntima, o que você viu se transformar na pandemia? Porque como será que seria a FIU se ela não nascesse na pandemia? Não, acho que você levantou várias bolas que estão super conectadas, assim. E aí, só para a gente fazer uma pequena, um pequeno histórico, assim, do bem-estar, né? A gente começa com esse movimento do cuidado com o corpo, com o boom, né? Das pessoas que treinam no Instagram, essa retomada da atividade física, isso vem de maneira muito forte nos últimos quase 10 anos. Na sequência, a gente tem esse boom do skincare, né, desse cuidado com a pele, e aí também entram produtos de alimentação. Então, o bem-estar é esse grande território que a gente vem entrando, se aprofundando cada vez mais nos últimos 10 anos, passando agora por saúde mental e sexualidade, né, é uma definição que também está conectada ao bem-estar, seja no campo físico ou na saúde mental. Então, como evolução de mercado, eu acho que é mais do que natural a gente entrar na sexualidade. A FIU fala de um recorte feminino, mas a gente tem alguns exemplos de startups lá fora que estão entrando em vários outros territórios, sabe, de diversidade de gênero, de idade, enfim, explorando quais são esses públicos que têm muitas demandas que não estão sendo atendidas, e mesmo no público masculino ainda tem muita demanda não sendo atendida, né? Então, eu acho que isso é um ponto. Especificamente da pandemia, eu vejo dois movimentos que são muito interessantes também. O primeiro é esse olhar para a intimidade, porque estávamos numa situação absolutamente
intensa, desconfortante. Então, assim, muitos casais não transaram, tá? Então, já chegamos com essa informação. A grande maioria dos... Porque, de fato, é muito difícil. Você está numa casa, num ambiente restrito, num momento de absoluto estresse macro, assim, sabe? Não tem libido que aguente. Então, se você chegou até aqui com pouca libido, saiba que você não está sozinho. Tem um monte de gente como você. Homens e mulheres. E aqui acho que é importante pautar. Homens e mulheres, né? É mais do que natural. Esse é um comportamento que, por mais que ele se distancie da sexualidade, ao mesmo tempo ele gera uma certa reflexão, né? E acho que qualquer reflexão é um convite para a gente entender o que a gente precisa, quais são os instrumentos que a gente vai precisar. E quando eu falo de instrumento, não é necessariamente produto, até comunicação, né? Muitos criadores de conteúdo sobre sexualidade, que também está dentro desse nosso mercado, venderam muito, assim, cresceram de forma muito forte na pandemia, né? Muito em função dessas necessidades. Então, tem esse grupo aqui que, a partir de um problema, nossa, não tá legal, o que a gente tem que fazer? Então, é uma possibilidade de redescoberta. E um outro público que eu acho muito interessante, que é o número de mulheres que estão se aprofundando na sua intimidade, muito em função dessa nova configuração de... Mas estão se casando mais tarde, estão tendo filhos mais tarde. Nos Estados Unidos, o número de mulheres solteiras já é maior do que o número de mulheres casadas. E essa mudança comportamental, ela determina a mudança de consumo, sabe? Eu tenho um amigo que fala que vai começar a se vender cada vez menos. É uma brincadeira, né? Peru de Thanksgiving vai se vender mais vibrador. Porque se você é uma mulher solteira e não está casada, você tem possibilidade de compras e de experiências diferentes de uma mulher casada. Não tem nada de errado, tá? Entre querer estar solteira e casar, mas é importante observar esses movimentos comportamentais do mundo, porque eles determinam o consumo. No Brasil não é diferente, a gente ainda não tem esses dados de IBGE, se o número de mulheres solteiras é maior do que mulheres casadas, ainda não deve ser. Acho que aqui tem recortes específicos culturais, mas esse número de mulheres solteiras também, na medida que querem experimentar coisas novas, compram vibradores, os sex shops venderam absurdamente durante a pandemia. Está isolado em casa, sozinha, você não tem as suas atividades externas, assim, é natural que tenha essa volta para o interno, né, para o bem-estar. Tem até um termo em inglês, é o me time, o meu momento, né, a minha hora, essa coisa bem hedonista de se conhecer. Então, eu sinto que tem esses dois grandes movimentos de muitos casais querendo se reconectar de uma forma mais positiva e saudável, né, fora um pouco desse playbook que o mercado erótico e o que o pornô trouxe, assim, e determina como sexo é isso e não é, tem várias possibilidades. E vejo também esse outro comportamento de mulheres avançando nesse território da sexualidade de uma maneira mais livre, espontânea, muito determinada pelos fatores culturais em torno delas. Eu tinha uma pergunta sobre tabu, talvez ela já, o final da sua frase já comece a responder. Onde está Então, eu duvido que a gente consiga nomear um tema só, né, um ponto só, mas de onde vem todo esse tabu, né? Quais são os principais fatores que geram ainda tantas barreiras nesse mercado? Eu acho que é uma pergunta complexa, né? Eu acho que até no processo histórico das mulheres, se a gente revisitar esse processo, o avanço das mulheres é razoavelmente novo, né? No Brasil, as mulheres passaram a ter CPF na década de 70, assim, em termos de olhar histórico, isso tudo é muito recente. Então, a sexualidade, a própria pílula anticoncepcional, que é um grande marco no momento da sexualidade feminina, onde ela pode estabelecer uma relação sem se preocupar, né, em ter filhos ali, é muito recente. Então, tudo na jornada feminina ainda é muito recente, apesar de todos os nossos avanços. E apesar de a gente achar que a gente já chegou, agora é só trazer mais mulheres para esses espaços. Mas, em termos de visão histórica, é isso. Então, por consequência, esse assunto ele tem um delay, sim. Se a gente passou a tomar pílula, né, há pouco tempo atrás, isso quer dizer que a gente fala muito há pouco tempo sobre nossa sexualidade. Obviamente que no Brasil tem todo um recorte cultural, o Brasil é muito conservador, somos uma sociedade, com toda uma formação muito cristã, e a gente sabe que, com todo o respeito, né, a gente sabe que tem ainda vieses religiosos que permeiam a sexualidade, e tá tudo bem, né, eu acho que não é esse o grande problema.
Talvez o que seja, eu acho que mais problemático para a sexualidade hoje, para essa ideia de sexualidade saudável e de que ela pode ser estudada e pode ser melhorada, é que os grandes disseminadores de sexualidade ainda são o pornô, os vídeos pornô, o streaming pornô, que também está dentro desse mercado de sextech, obviamente, que teve um boom de acesso durante a pandemia. Mas lá ainda são reproduzidos estereótipos que fazem com que a gente ache que sexualidade é só aquilo, né? Que é só aquele perfil de mulher, é só aquele perfil de homem, é só aquela configuração, de uma maneira que é muito deslocada da realidade, né? Então, veja, a única educação sexual que a gente tem é o pornô, e a gente chega na nossa casa e vê que não é bem assim. E eu acho que o que embasa isso que eu estou falando é que mais de 50% das mulheres do Brasil não sentem prazer durante a relação sexual. Então, de fato, temos problemas. Esse mindset assim, do pornô não está funcionando na vida real, né? Então, acho que vivemos nesse momento de revisão de sexo é isso mesmo? Né? É muito comum na FIU a gente entrevistar mulheres que chegam nos seus 30, 40 anos e nunca tiveram um orgasmo. Isso é inconcebível para um homem, né? Tipo, é até estranho falar isso, mas é muito comum isso no Brasil. Então, acho que essa mudança toda assim, de reflexão, sem dúvida nenhuma, vai abrir mais espaços para empreendedores, para soluções. Né? Eu acho que o caminho é ter uma conversa legítima com os grupos, com as pessoas, para entender o que afeta. Eu acho que é isso. Esses são os grandes focos de tabu, assim. Muitos. Muitos, até me perdi. Muitos. Não, a gente tem questões muito profundas, né? Exatamente isso, questões históricas, culturais. E é tão curioso isso, porque eu imagino assim, sei que minha mãe assiste essas lives, certamente ela está desconfortável. A gente nunca falou sobre essas coisas dentro de casa. E eu não tenho o menor problema em falar sobre isso em qualquer ambiente. É tão sensível isso, né? Porque a gente tá falando, poxa, eu tenho 32 anos, sou uma geração recente, e eu não sou uma exceção. Ontem, quando eu tava divulgando essa live, eu travei essa conversa num grupo. Eu falei, quem fala sobre isso com os pais, por exemplo? E a gente entrou nessa questão cultural, né? A gente não tem liberdade dentro de casa. E educação sexual, ela vem de um jeito muito pejorativo, porque é isso, ela vem hoje do pornô, e não é aquele pornô que você assiste escondido, que você não consome, porque é pejorativo. Então tem uma carga aí muito, muito pesada. Mas quando a gente fala sobre essa transformação nesse mercado, né? Quando a gente olha então para essa nova formação dos seres humanos, onde você acha que a gente, ou como, né? Não sei se é onde ou como, a gente começa a reposicionar. Como é que a gente sai do pornô, passando essa mensagem desse erótico tão, tão distante do que é, de fato, a sexualidade? Será que, assim, o caminho está na gente conseguir? Será que a gente está pronto explorar na TV aberta, em novelas, escalar para esses novos canais? Como é que você acha que a gente amplifica essa mensagem? Eu acho que a gente já está nesse caminho. Uma coisa que me chamou muita atenção uns meses atrás foi o fato de a gente ter um anúncio de um podcast sobre sexualidade feminina no intervalo do Fantástico. Assim, aquilo foi, uou, a coisa está mudando, né? Eu acho que a coisa está mudando. Do ponto de vista de empreendedora, eu diria que é estabelecer para pessoas que, enfim, pessoas que queiram entrar nesse mercado, ou que estão empreendendo, enfim, queiram entrar com o pé no bem-estar sexual, nessa nova categoria, eu acho que é muito válido conversar, pesquisar, assim. A gente só vai sair desses lugares que a gente criou de fantasia na nossa cabeça, que sexo é isso, sexo é aquilo, quando a gente desce, aterriça para pesquisa. No nosso caso, quando a gente foi pesquisar, os números vieram muito ruins, assim. Então, esse número de 50% foi muito validado, só fazendo um disclaimer aqui, esse número de 50%, quem disse foi a USP, não foi nem a gente, assim, uma pesquisa séria sobre sexualidade do brasileiro. Mas quando a gente desce para o micro para entrevistar isso dentro do nosso grupo, é um número até maior, assim, de mulheres que dizem que não sentem prazer, né, que não chegam ao orgasmo, que não sabem nada sobre masturbação, enfim. Então, acho que, do ponto de vista do empreendedor, essa pesquisa é muito válida, assim, você entender quais são as dores desses consumidores. E eu tenho certeza, assim, que homens
devem ter várias dúvidas. Eu tenho muita vontade, assim, de um dia que nasce uma FIU masculina, porque quando a gente fala de sexualidade feminina, a gente parte do pressuposto que os homens também estão super bem resolvidos, porque eles já têm Viagra, porque eles já têm pornô, porque eles têm Playboy. E não é assim. Esbarra aqui na FIU, assim, muitos homens querendo, puta, eu queria ter esse tipo de conversa sincera com a minha parceira, que também estão presos nessa sexualidade ruim, assim, sabe? É, então, do ponto de vista de empreendedora, eu acho isso. Agora, do ponto de vista de educação sexual, é até um caso curioso, você falou da sua mãe. Eu também nunca tinha falado sobre sexualidade com a minha mãe, até falar sobre a FIU. Eu sempre trago ela aqui como exemplo nas lives, coitada, né? Mas é a pessoa que eu posso expor. Mãe, se você estiver assistindo. Mas durante esse processo de conversa, ela me falou muito sobre a menopausa dela. E aí, é muito interessante, assim, como é que precisa... Eu precisei criar uma empresa, fazer pesquisa para poder estabelecer uma conversa sobre sexualidade com minha mãe, sobre menopausa. Mulheres são mais da metade da população brasileira, nós somos uma população que envelhece, então imagina quantas outras mulheres têm essas mesmas questões como a minha mãe, né? E não estão sendo atendidas com a demanda. Na FIU acontece um processo muito interessante de compra. A filha vai, compra um lubrificante para ela, usa e indica para a mãe. E muitas vezes nessa indicação de produto é a primeira vez que ela estabelece esse tipo de conversa também. Então, eu acho que, assim, a gente tem que respeitar o tempo das pessoas, sabe? Eu acho que viemos de um processo histórico muito conservador, somos uma sociedade conservadora. Na FIU a gente respeita muito o tempo das mulheres, então a gente não tem nada que seja agressivo na FIU, nós somos abertas a conversas e nós respeitamos a decisão de todas as mulheres. Mas, se elas quiserem ter uma conversa sobre sexualidade, saber como elas conseguem sentir mais prazer, conhecer seu próprio corpo, a gente entrega conteúdo para isso, então a gente está lá no inbox, a gente faz todo o caminho para que ela crie essa jornada íntima, porque a gente sabe que isso vai ser muito decisivo na vida dela, enfim, nesses momentos que inevitavelmente as mulheres entram, que é a menopausa, por exemplo, né? É muita conversa, é de pouquinho em pouquinho, tem muito campo para crescer, mas empreendedor vê copo cheio o tempo todo, então eu acho que isso só está nascendo e vai ter muita inovação boa ainda para vir. Com certeza. Eu ia perguntar para você, Marina, eu falei, esse nosso papo aqui está partindo do pressuposto de que homens são muito bem resolvidos. E aí você já explorou isso, é até curioso, porque olha o que a resposta já da minha provocação, eu pergunto. O Eduardo comenta aqui: eu tenho um filho de 16 anos que começou a namorar faz pouco tempo e eu estou nesse momento de abrir espaço para esse tipo de conversa em casa. E confesso, não é fácil. Um homem com dificuldade de falar sobre isso com o filho. Não é com um menino, com um homem, que normalmente já é uma barreira muito mais curta do que se fosse uma garota. Que você tem notado, embora vocês tenham nascido com esse alvo, né, claro, de falar, de ter esse consumidor, a sua consumidora ser uma mulher, você sente um movimento orgânico de homens nesse consumo, seja de conteúdo ou de produtos da FIU? Sinto, mas eu vou te falar uma coisa, apesar desses números, né, sobre sexualidade serem muito ruins para o lado das mulheres, né? São poucas as mulheres, enfim, que o número de mulheres que estão sentindo prazer, não gozam, é muito grande, desconhecimento do corpo, enfim, tem tudo isso. Mas, por outro lado, mulheres tendem, por comportamento, a falar mais e a buscarem mais soluções. Isso é biológico, assim, isso é quase sociológico. Assim. Nós temos uma tendência, além de nos cuidarmos, a falarmos mais sobre as coisas e problemas, né? Então, a gente faz mais terapia, a gente vai buscar mais soluções dessas situações muito desconfortáveis da intimidade. Isso é diferente para o homem, né? Eu acho que só acesso à terapia, a gente já vê por aí que homens tendem a ter mais resistência. Agora, isso tudo está mudando, obviamente, mas, de maneira geral, ainda é assim. Então, sim, a gente percebe que tem muitos caras, a gente tem muitos clientes homens, isso aqui cabe falar, que compram ou para suas mulheres ou para suas namoradas, muitos homens legais e que deixam comentários, enfim, que interagem com a gente. A gente sente, sim, esses homens, a FIU é só para mulher, querendo participar dessa conversa, mas eu também acredito que na medida que uma mulher
cria essa profunda relação com a sua intimidade, de certa forma, se ela tem um parceiro ao lado, ela estabelece isso para o homem também. É quase que um convite para o homem fazer isso com ele mesmo, porque no final do dia a gente precisa de pessoas, sejam homens ou mulheres, bem conectados com seus corpos, se respeitando, se conhecendo, sabendo o que querem e o que não querem, quais são os seus limites, o que eles aceitam, o que eles não aceitam, sabe? Então, eu acho que esse movimento inevitavelmente vai puxar muitos homens, né? Mas eu ainda acho que os homens é um mercado mais difícil, assim, porque eu acho que ainda é mais tabu, é muito louco falar isso, eu acho que é mais tabu para o homem, porque é tão assim, homem tem que ser isso, tem que ser aquilo, não pode chorar, tem que ser um machão, tem que gozar, tem que, né, pegador, não sei o quê, que eu acho que isso acaba criando um casulo que é até mais difícil, romper com isso nos grupos, né, grupo masculino, eu acho que é ainda mais tabu. Então eu desejo, faço votos assim que eles consigam. A Fio tá aqui para apoiar. Quem sabe um dia a gente faz um braço de produtos masculinos, mas eu acho que vai acontecer sim, mas ainda vejo um pouco mais de resistência. Por isso que esse comentário eu acho que é super legítimo, é difícil mesmo os homens se abrirem em profundidade. Ele valida muito isso, e esse tabu ele é imenso. Hoje cedo eu li um texto no Masculinidade Saudável. Eu gosto demais do conteúdo que eles produzem. Ah, eles são incríveis. Ali existe uma barreira gigante quanto à vulnerabilidade, né? O homem não pode ser vulnerável. Imagina, o homem não pode falar de impotência sexual de modo algum. Ele é macho alfa, ele é o melhor, ele é seguro, né? Então a gente acaba criando uma série de barreiras que botam o homem num casulo. Ele não pode ser vulnerável, ele não pode ter curiosidade, ele não pode buscar ajuda, porque ele não pode assumir os seus problemas, né? Porque frente ao mundo ele vai ser o único com aquele problema. Então a gente também tem tanta desconstrução para fazer do outro lado, né? Tem. São homens e mulheres se revendo assim juntos, eu acho. Sim, e a gente se transforma a partir de perspectivas diferentes, né? Cada um com a sua lente, na sua velocidade, mas eu tenho muita confiança, expectativa de que a gente esteja convergendo, sabe? A gente está chegando num lugar comum para sociedades mais conscientes, seja sobre essa temática e sobre tantas outras. E, Marina, quando você fala assim, para mim vem muito claro que vocês têm um papel social gigantesco, né? A FIU, ela precisa, eu faço votos e tenho certeza que vai acontecer, de que vocês escalem. Vocês têm um impacto de transformação em vários pilares. E olhando até para esse olhar, para esse ponto social no qual me vem uma reflexão. Quando a gente fala de mulheres, né, que vivem relações abusivas, especialmente mulheres em condições de vulnerabilidade social, a gente entende e encontra ali indicadores, por exemplo, a falta de liberdade financeira, a falta de liberdade emocional. Tudo isso prende a mulher ao abusador. E aí a gente vê, enfim, a consequência dessas histórias. Vocês hoje já têm esse olhar, já existem pesquisas que indicam que essa falta de liberdade sexual também mantém a mulher, também é uma entrave para a saída dessas relações, para essa consciência de saída dessas relações abusivas? A primeira consciência, sem sombra de dúvida, é o fato extremamente novo, a construção de que mulheres deveriam priorizar o seu prazer, né? Então, acho que o ponto de partida principal é isso. A gente tem uma formação cultural e social de que o prazer está muito associado a... Se são mulheres que têm relações com homens, tá? Aqui, e tem vários outros recortes, mas de maneira geral, uma relação heterossexual, as mulheres tendem a priorizar o prazer masculino, né? E não o próprio prazer. Então, essa abordagem, essa comunicação do que elas querem ainda é muito difícil para um grande número de mulheres, né? Então, acho que isso tem a ver também com essa autonomia. Por consequência, a gente tem muito desconhecimento, falta de espaço para falar sobre sexualidade, falta de pouquíssima educação sexual. De maneira geral também, eu acho que a sexualidade feminina ela vem sendo estudada razoavelmente recentemente, entre aspas. O clitóris, por exemplo, o primeiro estudo de profundidade do clitóris, que é esse órgão da mulher, que ele é exclusivo para o prazer,
Ele foi feito em 1990. Eu tenho 35 anos, eu sou mais velha que esse estudo. Então, é um estudo muito recente, né? A gente foi forjada pela revista do Ponto G, assim. E a grande questão disso é que quase 70% das mulheres, mundo, tá? Não é nem Brasil, mundo, sentem prazer através de estimulação clitoriana. Mas todo o nosso imaginário sexual é baseado na penetração. Isso quer dizer que tem que mudar alguma coisa? Não, isso tem que dizer, isso significa que mulheres precisam conhecer os seus corpos, se conhecendo, precisam sentir segurança com eles e, a partir daí, estabelecer uma comunicação com o parceiro do que elas querem para todo mundo se sentir bem, né? E assim, é impossível um homem, e a gente vê isso muito na FIU com essas conexões com alguns clientes homens. Os homens, é muito difícil uma pessoa, seja homem ou seja mulher, se beneficiar de uma relação que a outra pessoa não está sentindo prazer. Isso não existe, isso não é o gênese de uma relação, né? As pessoas estão juntas para se sentirem bem, para crescerem juntas, né? Para se conhecerem, enfim. Então, eu acho que o principal nessa situação ainda é o autoconhecimento. Ainda é a origem, né, de tudo, ainda está no fato das mulheres pegarem essa autonomia do prazer dela pelas mãos, literalmente, assim, sabe? E não reforçar essa construção de que o prazer é do outro. Isso a gente também faz na FIU, na medida que a gente desenvolve conteúdos, né, com algumas conversas que a gente estabelece. Essa é uma conversa nova e muito contemporânea, de maneira geral, né? E agora, entrando um pouco na questão de liderança, já tomando assim liberdade para falar um pouco sobre isso, a FIU é uma empresa que recebeu a primeira captação de investimento no meio do ano, e 84% do valor que foi investido foi aportado por outras mulheres. Eu particularmente, Laís, acredito muito nessa tríade, assim, da liberdade financeira, da liberdade emocional e, sabe, de uma autonomia plena para as mulheres. Eu acho que o mundo se beneficia com isso. Com liberdade financeira, essas mulheres, elas também têm a capacidade para tomarem as decisões que elas querem, né? Elas não ficam tão reféns de outras decisões. A FIU, a gente meio que walk the talk, né? A gente fala e faz, porque a gente é investida por mulheres, a gente tem uma questão de gênero na hora da contratação, a gente tem lideranças femininas na FIU, são 3 sócias. É um compromisso que a gente estabelece no propósito da empresa. Obviamente que a gente tem muitos anjos homens e muitos homens que abrem as portas para a gente, mas que cedem esse protagonismo para nós, né? E eu acho que isso tem a ver também com sexualidade. Eu acho que uma coisa não caminha longe da outra. Cabe falar que também dinheiro e sexo é tabu, né? Isso é tão tabu quanto sexo. Esse dinheiro é tão tabu quanto sexo. Bom, que olhar consciente, que diagnóstico otimista. É muito bom escutar isso, porque eu queria que a gente pudesse aprofundar um pouco nessa questão empreendedora. E a minha pergunta já é essa, assim, de vocês foram ao mercado buscar recursos, e se vocês chegaram... Não, esse olhar foi realmente para investidoras, ou se vocês tiveram tentativas, porque é natural, né? Hoje a maioria dos investidores são homens. Então, se vocês tiveram situações de busca de investimento nesses ambientes masculinos, como é que foi aceito? Porque a gente está falando de uma sex tech liderada por mulheres. São muitos tabus. A gente não provocou isso, na verdade, né? Na hora do pitch, a gente ia fazer o nosso pitch, a gente fez para homens e mulheres, mas este tema naturalmente interessa mais mulheres, porque no caso da FIU especificamente a gente está falando de sexualidade feminina. E aí, quando a gente faz o nosso pitch, né, que é aquela apresentação de startup para captação de dinheiro, a gente passava por esses dados. 50% das mulheres do Brasil não sentem prazer. 70% confirma que já teve algum desconforto na hora da relação. 80% das consumidoras não estão felizes com os produtos disponíveis hoje na gôndola. Então, tem uma sensibilidade maior do lado dessas investidoras, porque quando a gente fala de fins de orgasmo, todas entendem, assim, sabe? Tipo, eu tô entendendo, faz sentido. E também... esse olhar do mercado, porque no final do dia, claro que a gente é muito embasada do propósito, mas a gente está falando de um mercado gigantesco, que tem recorrência, e quem gosta de investimento, quem entende de investimento, sabe que isso, poxa, é fácil de resolver, né? Razoavelmente um negócio que tem um tamanho de mercado grande, que tem recompra, que é a base de qualquer investimento, né? O olhar do investidor vai muito para isso. Então, teve esse movimento natural dessas investidoras entenderem de maneira muito rápida do que a gente estava falando, porque sentem na pele. A gente tem anjos que
são pais de meninas, assim, eu acho que é muita, sempre muita coincidência, assim. E eu tenho uma impressão de que eles também olhavam para o nosso pitch, aportaram, porque eles falaram, puta, esse futuro que eu quero para minha filha, sabe? Essas startups com uma liderança feminina, enfim, essa inovação partindo de mulheres. Aqui cabe falar que o Brasil tem batido recorde de investimento de startup, mas startups, inovações lideradas por mulheres são menos de 1% ainda. Então, a gente tem que fomentar, sim, esse cenário do ponto de vista de mais empreendedoras mulheres, né, recebendo investimento, e do ponto de vista de mais mulheres investindo em outras mulheres. Porque, de novo, nesse processo histórico, é a primeira vez que a gente tem mulheres em grandes cargos, em lideranças, em fundos de investimento, que já tem investidoras, né? E esse ciclo virtuoso da diversidade, eu acho que no final do dia, ele se aplica no produto. E aí todo mundo ganha, sabe? É um ganha-ganha para todo mundo. Acho que a nova maneira de fazer negócio, com esse olhar para a diversidade, com esse board, com esse fundo, com esse investimento mais diverso, para que assim mais inovações aconteçam, sabe? Eu acho que vai ser muito difícil não ter esse olhar para as próximas grandes inovações do mundo. Concordo totalmente com você. E a gente vê um reflexo interessante de que tudo isso, né, que você diz, as mulheres investiram, foi a partir da empatia, foi a partir da conexão pessoal. Isso fortalece cada vez mais essa convicção de que o mundo é de CPFs, né? A gente não dialoga mais só com o CNPJ, pelo contrário, o CNPJ é a nossa formalização dos nossos valores, das nossas conexões, causas e realizações a partir dos nossos CPFs mesmo. E aí eu digo isso porque... Marina, para mim é muito claro e muito forte o seu propósito, né? E o propósito da FIU é o propósito da Marina? Ou o propósito da Marina é o propósito da FIU? Ai, criador e criatura se misturam aqui. Eu acho que qualquer empreendedor tem isso, né? Assim, eu venho de uma cidade muito pequena do sul de Minas, que eu amo, ser mineira, mas chama São Gonçalo do Sapucaí, gente. Com certeza vai ter alguém assistindo. É, essa é de onde? De Andradas. Ah, então, estamos tudo ali. Não, é uma cidade super pequenininha e sempre tem alguém, assim, é bem coisa de mineiro mesmo. E na mesma medida que é uma cidade super cheia de afeto, de pão de queijo, enfim, de café, tem coisas deliciosas, minha família está lá, é também o lugar onde eu cresci e que eu percebi, assim, uma certa caixinha para as mulheres, né? Não, isso você pode, se você não pode. Não estou nem falando de sexualidade, estou falando de uma reprodução cultural que limita muito as mulheres, né? Então, é óbvio que esse propósito todo da FIU é... que ele, além de sexualidade, ele vem muito da minha jornada, mas que encontra outras jornadas das minhas sócias, por exemplo, que são mães e que têm talvez batalhas diferentes, mas que também sentem o peso dessa imposição que infelizmente ainda existe, de certo machismo que ainda existe. Então, no final do dia, eu acho que eu sou um pouco o retrato de história de várias outras mulheres, né? A FIU, ela conversa com muitas mulheres, porque é um assunto que, apesar de tabu, é muito comum. Então, mais uma dica, põe o propósito no negócio, porque eu acho que funciona, engaja, tem várias outras histórias parecidas, né, que vão se conectando, mas no caso da FIU está bem misturado, o criador e criatura se misturam. Não, com certeza. Existe também uma grande reflexão quanto, né, aos nossos negócios, também empreendo, quanto ele precisa caminhar apartado às nossas imagens, né, enquanto líderes, fundadores, e o quanto não, o quanto nós devemos ser a persona dos nossos negócios. Para mim, acho que fica muito evidente, e me fala se a estratégia de comunicação é essa, de enaltecer essa empresa cheia de vida, materializado nas sócias fundadoras. Vocês exploram esse protagonismo e essa representação de vocês, da empresa e dessa persona? Hoje tem essa materialização, vocês três? Talvez não de uma maneira ainda tão estruturada, tão proposital, mas a gente sabe, e a gente ainda tem, aqui cabe falar que acho que a gente ainda tem várias tarefas para cumprir na FIU, principalmente no campo da diversidade. Assim, nós somos um time majoritariamente feminino, nós temos um homem no nosso time, mas a gente quer estabelecer cada vez mais compromisso com uma empresa de diversidade, porque a gente sabe que isso daí vem inovação, tá? Não é assim, eu tenho plena consciência que uma empresa diversa, eu vou ter mais diferenciais competitivos, vai ter mais inovação, vai ter mais diversidade, e esse ciclo virtuoso para a sociedade se entrega de maneira mais fácil. Agora, das sócias, né, aparecer ou não, eu acho que a coisa
vai acontecendo numa velocidade, Laís, também que você vai indo para, pondo a cara a tapa, indo para a trincheira. Assim, você vai captar investimento, obviamente, a gente aparece mais, né? Eu ainda sou a grande portadora da porta-voz da FIU, mas eu acho que a tendência é trazer o time cada vez mais, esse time composto aí de mulheres diversas, com diferentes jornadas, porque eu acredito que isso tem um papel de incentivar outras mulheres. Eu sempre gostei muito de liderança, é a primeira vez que eu empreendo na vida, eu nunca tinha empreendido antes, eu gosto muito do papel da liderança, eu sempre trabalhei com ótimos líderes, tive essa sorte na vida, mas eu acho que durante muito tempo demorei para empreender, porque o meu referencial de liderança, de CEO, eram masculinos, assim, sabe? Então eu acredito muito nesse papel também do exemplo e de como isso pode influenciar outras mulheres a quererem empreender mais rápido do que eu quis. Nesse referencial tão masculino, Marina, e uma realidade é o quanto solitária a jornada do empreendedor. Hoje você tem mentores, você busca apoio, quem é que está nessa jornada com você? Ah, eu tenho a sorte de ter duas sócias maravilhosas, muito melhores que eu. Uma se chama Marina, a Dani Junco está nessa também. Todos os meus anjos investidores são pessoas que a gente recorre, assim, então são mentores da FIU, assim, sem dúvida nenhuma. A gente passou por dois processos de aceleração, onde foram mentorias muito diretas, né? A primeira aceleração, a Bitmami, que é esse hub de inovação que conecta inovação, mulheres e mães, enfim, com soluções. A gente passou pela aceleração da Bitmami. Depois a gente passou pela aceleração do Grupo Boticário, onde a gente teve mentoria de um dos maiores grupos de beleza do país, assim, então isso foi muito importante para a gente na hora de ter essa cabeça de desenvolver produto com segurança e com DNA empreendedor, porque o Dr. Miguel Grisner, ele é um empreendedor que fundou a Boticário, que começou batendo creme na batedeira, assim, então é muito bacana ter uma mentoria de quem já cumpriu essa jornada, de que estava com a pele no negócio e construiu tudo isso. Mas a gente busca escutar muito, assim, a gente tem essa... Não só nós somos uma empresa de conversa com o consumidor, mas a gente também tem essa reflexão de escutar muito os nossos anjos, enfim, mentores pontuais. Isso, sem dúvida, é um grande diferencial na hora de estabelecer estratégia, modelo de negócios, né, conexões. Então, sim, a gente... É muito da mentoria. É incrível. Eu gosto muito quem valida isso, né? A importância da gente entender o quanto a gente não deve caminhar só, buscar ajuda para tudo aquilo que a gente não sabe, tá tudo bem não saber. Ainda bem, né? Já que a gente afirmar que sabe tudo errado. E Marina, você fala que nunca tinha empreendido, né? Sua primeira jornada empreendedora. Mas a Marina foi empreender por necessidade ou oportunidade? Você falou, olha esse mercado, eu quero ir. Como é que se deu essa história? Não, eu sou uma privilegiada no Brasil, onde a grande maioria das mulheres empreendem por necessidade, né? Eu acho que é muito bom falar isso, assim. Com todos os meus privilégios, eu fui empreender por opção. Porque eu pude empreender, eu sou filha de empreendedores, meus pais são empreendedores lá em São Gonçalo do Sapucaí, nessa cidade pequena, da economia super real. Minha mãe teve brechó, meus pais tiveram um restaurante aqui, meu pai ainda tem um hotelzinho na cidade. Minha mãe hoje trabalha com café, também empreendendo. E eu demorei muito para empreender, porque eu sei que não é bolinho, que é muito difícil, enfim, que ocupa um espaço literal e físico muito grande, assim, que consome a vida. Então eu entrei nessa muito consciente por essa experiência que eu tive em casa, assim, da responsabilidade que é você empreender, fazer um negócio, gerir, empregar pessoas, enfim, fazer toda essa gestão acontecer. Mas eu essa ideia de empreender veio de uma possibilidade que eu tive de passar um tempo fora, conhecer esse mercado de sextech, de fintech, de participar dessas discussões de inovação, e aí eu bichinha empreendedora lá que eu tenho em casa, bateu mais forte, falei, poxa, eu acho que esse negócio vai estourar, tá na hora de fazer isso, assim, foi muito com esse viés, assim, e foi isso, me planejei financeiramente, assim, nesse primeiro momento, foi meu investimento próprio durante quase 12 meses aí da FIU, foi meu investimento, essa jornada aí do investimento próprio é realmente super desafiadora, mas deu tudo certo, assim, mas eu empreendi, empreendo por opção, sabendo muito do meu papel também de compromisso com essas tantas outras mulheres que empreendem por necessidade, que precisam ser olhadas. Você assume um lugar de representatividade muito grande, né? Quando a gente fala de sororidade, é chegar, abrir esse espaço,
se estabelecer nele e trazer outras mulheres. Você passou aqui na sua fala uma dúvida, que eu imagino que não seja só minha. Femtech, sextech, qual que é a diferença? As sextechs, elas são basicamente startups que desenvolvem inovações no campo da sexualidade. Isso pode, para aterrissar aqui o que a gente está falando, pode ser vibradores que respeitam a anatomia feminina, que é esse movimento muito forte que a gente tem visto, né? Os vibradores com uma cara super diferente, que não necessariamente penetra, quase uma obra de design. Acho que é um ótimo exemplo de sextech. Aplicativos de conteúdo sobre sexualidade. Então, as sextechs, elas vêm cumprir esse papel desse buraco da educação sexual que é mundo, não é exclusivo do Brasil, com soluções para grupos específicos, né? Já as fintechs, elas trazem inovações e soluções para a intimidade feminina, para a saúde feminina, de maneira geral, mais do que intimidade, para a saúde feminina. Então, uma nova maneira, por exemplo, de tratar questões do universo como endometriose, pós-parto, aleitamento, fertilidade, né, que é um campo que cresce muito nessa área de investimento e inovação. A grande questão é que, em algum momento, as sextechs e fintechs se esbarram. Porque quando a gente fala de saúde feminina, a gente também passa por sexualidade, né? E aí uma coisa, às vezes, se mistura na outra. A gente tem, por exemplo, fintechs que vendem vibradores, porque o vibrador, o uso do vibrador, ele pode ser um preventivo de algumas questões da pelvis feminina, né? O resumo da ópera é sentir prazer, faz bem para a pelve, faz bem para essa musculatura feminina, pode ser, de repente, um preventivo de não ter escape de xixi. Então, às vezes, uma coisa esbarra na outra, o que, para mim, só fortalece o fato da gente tirar esse tabu em torno da sexualidade, entender que ela é um aspecto natural da nossa existência e que faz, sim, bem para o nosso emocional, mas também para o nosso corpo, ter qualidade nesse campo. Aplaudo sua fala aqui. E, gente, coração na mão de chegar ao final deste papo. Eu adorei. Eu abri o WhatsApp aqui para ver se tinha algum recado da nossa equipe de produção, mas eu vi várias mensagens de várias pessoas falando que estão adorando a live. Depois vou ler responder. Lembro que essa live fica salva. Vamos passar este conteúdo adiante. E Marina empreendedora, você que está aí, né, numa jornada empreendedora durante a pandemia, num mercado que requer tanta atitude, consciência e coragem. Para a gente encerrar essa live aqui, eu adoraria poder, além de te agradecer imensamente pelo tempo, pela oportunidade de te ouvir, nossa, trazer aqui toda a minha gratidão por ter figuras como você fazendo o que estão fazendo por esse mercado, por nós mulheres. E eu queria que a gente pudesse encerrar com você a partir deste cenário aqui que humildemente desenhei, o que você deixa de conselho para os empreendedores que nos acompanharam, que nos acompanharão nessa live, nesse conteúdo? Ai, Laís, antes de tudo, eu que agradeço. Eu falo que a Fio tem muitos anjos e você é mais uma anjo de abrir esse espaço para a gente falar sobre esse assunto. Assim, é uma super oportunidade, então estou grata pelo convite. Para os empreendedores, eu acho que eu talvez não fale nenhuma novidade, mas eu acho que talvez é reforçar esse compromisso com a realidade, né? Convidar quem já empreende ou quem quer empreender, enfim, pelo menos isso deu certo na Fio, tem dado certo com a gente, a ter esse compromisso com a realidade, com a necessidade das pessoas, a perguntar, a não partir de pressupostos pré-estabelecidos, assim, eu acho que o ser humano ele é uma caixa de situações aí, então acho que tem muito elemento, tem muita coisa que a gente pode validar, enfim, e trazer inovações a partir do momento que a gente tem um compromisso com a realidade, sabe, com a realidade dos fatos. Um ingrediente de coragem também, só porque a coragem também, eu acho que no final do dia faz muito sentido. E ter um propósito, porque a jornada de empreendedorismo é massacrante, assim, não sei outra palavra para falar, gostaria de falar uma jornada linda, mas não, é brutal mesmo. Mas quando a gente tem um propósito, é uma coisa que faz muito sentido para a gente aguenta e segue firme, comemora com mais força para poder matar os leões no dia seguinte. Sem romantização, gente, não tem nada de entretenimento, diversão nessa jornada não, mas é muito mais satisfatória do que desgastante, essa é a parte positiva de empreender. E que venham mais e mais mulheres empreendendo também, eu acho que a gente, no final do dia, faz muito mais do que a gente acha que faz, e a gente é bem melhor do que a gente acha, então acho que se for um convite, mulheres empreendam, e se precisar de alguma ajuda, tem meus contatos, eu também dou muita mentoria, enfim, gosto de trocar com outras empreendedoras, eu acho que uma fortalecendo a outra faz todo sentido.
Olha que oportunidade, pessoal. Procurem a Marina no LinkedIn, no Instagram. É, a Tati trouxe aqui uma fala que estou 100% de acordo, Tati. Marina, você fala muito bem. Que aula, Marina. Obrigada pela oportunidade. Gente. Parabéns. Obrigada, imagina. Obrigada, Tati. Generosidade sua, porque eu tô assim... No mês de Black Friday, a gente fica meio maluco. Então, eu tô falando... Meu Deus, será que tá tudo certo com o que eu tô falando? Generosidade sua, Tati. Gente, Black Friday da Fiu, vem aí. Como cliente, eu digo. Não perco, não perderei. E olha, tem lançamento, tem kit, vai lá. Então, todo mundo entrando aí agora. A Fiu, segue lá no Instagram, entra no site deles, shopping online. Bom... E com a fala do Eduardo, eu agradeço todos vocês, agradeço a presença mais uma vez da Marina, de todo mundo que nos acompanhou. E o Eduardo diz: Marina, eu tenho certeza que a Fiu será um sucesso. Com esse brilho nos olhos, falando do negócio, não tem como dar errado. Parabéns, Mar, muito obrigada. Obrigada a você, querida. Foi um prazer. Obrigada. Obrigada, pessoal. Boa tarde.